Deixa eu ver. Boa. Gente, chega em mim. Ah, no cangar. Pode se pegar. Sai mais isso. Boa, caralho, ligou muito também. Tudo, vou capir peito. Deu bem. Que luta, vê se não. Mostra uma 3 aí. Eu ganho. Como é que eu tô fazendo? Tá bom, caralho. Vira aí, ó. Vira. Olha o fone. Matei. Minha tropa! É nóis, Michael! Fala aí, bom logo, né? Boa, aí. Boa, pelos dois, eles. Horrível.